Atire a torre. Deve estar na torre. Preciso pegar ele, preciso pegar ele. Preciso passar por esses caras. Quase lá. Anda, vamos, continua andando. Acha que consegue me acertar, hein?
peguei. É, fica correndo aí. Rick, tá me ouvindo? Jake, pegamos eles. Nós pegamos... Oh, cheguei, finalmente. Aguenta aí, Sarah. Atirador, se abaixa. Anda logo. Vai se fuder. Quer que eu exploda nós dois? Puta merda. Tá ouvindo? Anda logo. Pronto. Tá pronto. Quantas foram? O suficiente. Vamos voltar pro coronel. Vamos. Capitão Sarkozy, informando. Nós... Quantas bombas vocês plantaram? Até que enfim. Capitão, não deu tempo de colocar todas... O quê? Ai, caralho! Quantas? Três! Três, senhor! Ok, ok. Eu vou descer e pegar o detonador com o Weaver. Defendam a entrada da caverna, beleza? Ninguém desce aqui! Sim, senhor. Entendido, senhor. Ninguém desce! E sai dessa porra desse canal! Não é mais seguro! Esquizo. Ah, seu filho da puta. Três bombas. Preciso achar todas. Preciso desarmar. Pronto. Ok, caralho. Cadê as outras? Recebemos o boletim.
Tô indo, esquizo. Espera por mim. Ok. Tá aqui a segunda. Anda, sua filha da puta. Pronto. Ok, acho que foi. Mais uma. Preciso achar a última. Tô quase aí, esquizo. Quase chegando. Tá aqui. Cuidado. Consegui. Aqui. É isso aí. Foi mal. Você não vai explodir nada hoje, esquizo. Hoje não. Merda! Você acha mesmo que vai machucar eles, hein? Onde você se escondeu? Não vou parar por nada, esquizo. Agora te peguei. Aê, cuzão. Nós sabemos que você tá aí. E nós sabemos quem você é. Se entrega logo. Prometo que não vou atirar em você. Não vamos!
Eu fico com isso. Qual é, tenente? Cadê a porra do detonador? Vai se fuder, cara. Eu não vou ficar preso aqui. Niver, qual é? Sabe que temos ordens. É assim que tem que ser. Cadê essa merda? Weaver, cadê a porra do detonador? Me dá ele aqui! Não sei do que tá falando. Esquisa, é melhor você soltar ele. Se me matar, não vai conseguir porra nenhuma. Weaver! Puta que pariu! Isso, filho da puta! Não! Caralho! Ei, ei! Some logo daqui, anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, é, você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Você fez um bem pro mundo. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal, não é? Então, eu queria te dizer que eu não queria, Jake, tá? Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou. Ele recusou, caralho! Você deve querer me matar mesmo, né? Não é? Pra me seguir todo esse caminho até aqui? Some logo daqui, anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Jake. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, é, você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Mas aposto que o Iron Mike não achou legal, não é? Então, eu queria te dizer que eu não queria matar o velho. Eu não queria, Jake, tá? Segura! Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou. Ele recusou, caralho! Você deve querer me matar mesmo, né? Não é? Pra me seguir todo esse caminho até aqui? Você voltou pra buscar ele, né? Ah, é? Você voltou pela sua mulher? Bom, eu tenho uma notícia ruim. Deacon St. John. Depois que o Corey disse, nada feliz. Não mesmo. Ele trouxe tudo. Fez picadinho. Cuidado. Dela! Chama o coronel no rádio.
Weaver, some logo daqui, anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, é, você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Você fez tudo. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal, não é? Então, eu queria te dizer que eu não queria matar o velho. Eu não queria, Jake, tá? Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou. Ele recusou, caralho! Você deve querer me matar mesmo, né? Não é? Pra me seguir todo esse caminho até aqui. Você voltou pra buscar ela. Não foi? Ah, é? Você voltou pela sua mulher. Depois que o povo disse... Ai, meu Deus. Eu não fico nada... Não me... Some logo daqui, anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você atira nele! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, é, você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Você fez um bem. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal. Eu não queria matar o velho. Eu não queria, Jake, tá? Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou. Ele recusou, caralho! Você deve querer me matar mesmo, não é? Pra me seguir. Some logo daqui, anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, é, você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Você fez um bem pro mundo. Aparece aí. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal. Então, eu queria te dizer que eu não queria matar o velho. Eu não queria, Jake, tá? Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou. Ele recusou, caralho! Você deve querer me matar mesmo, né? Pra me seguir todo esse caminho até aqui. Você voltou pra buscar ela. Não foi? Ah, é? Você voltou pela sua mulher? Bom, eu tenho uma notícia ruim. Deacon St. John. Depois que o povo discutiu, o coronel não ficou nada feliz. Não mesmo. Ele trouxe... Fez picadinho dela! Granada!
Some logo daqui! Anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, é? Você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Você fez um bem puto. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal. Não é? Então, eu queria te dizer que eu não queria matar o velho. Eu não queria te matar. Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou. Ele recusou, caralho! Some logo daqui! Anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, é? Você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Você fez um bem puto. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal. Então, eu queria te dizer que eu não queria matar o velho. Eu não queria, Jake, tá? Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou.